suono. Só escarpe cabuloso. Muito baixo. Diana, fala com a live. Por quê? Sem fazer da Ana Paula. Hã? Por que você tá falando baixo? Mentira! Você é mentirosa. Otário. Ah, esqueci. Tem que pular. Ai, cara. Eita, era enfiadinha.
Ai, porra. Porra, ele me prendeu no canto. Porra, toma, seu otário. Nossa, vai ter mais luta, velho. Que fudido sim. Tá pariu, cara, velho. Claro que não ia ser tão fácil. Eita porra! Matar ele 3 vezes. Ai, meu Deus do céu. Nunca ia ser tão fácil. Na bateria? Tô arrumando. O que você tá. Põe no outro. Põe no outro. Ah, então tá bom. Qual que é o que tá ruim desse daí? Acho que é esse aqui, ó. Ah, ontem eu falei pro Lucas que esse era o bom. Por que você não me responde, Ana? Porque eu tô estudando. Você tá mexendo no fio.
né? Quase que eu erro o bagulho. Agora ele vai ficar puto pra caralho, tirar a roupa, ficar louco. Ai, não sei nem como é que é os golpes dele. Ai, tinha que pular. Ai, que burro!
いる。死ね。再び万人を。Parou de matar. Ah, moleque, porra. Esse cara não morre, bro. Ele é um capeta. Ah, eu pulei, não era pra pular. Porra. Agora era pra pular. Que burro. Foda é a segunda fase dele, Frel. Aí é o capeta pegando o raio. Pode falar na pau, não precisa disfarçar. É o capeta pegando raio, mano. Que ele solta raio, não solta fogo. Solta raio. Que saco. Eu preciso chegar na segunda fase com um pote, ó. Não posso chegar. Ué.
る。再び万能。还不知道的大魔人。哎，不。Vai, um forte. Ai, meu Deus do céu. Uma vida e eu tenho 5 potes. O Fred te mandou oi, Ana. Filho da puta! A Ana tá de fone de ouvido, filho. Ou tá só ignorando a gente mesmo. Eita! Ai, era pra apertar a bolinha. Puta, reflete com o bagulho que eu não tenho muito bom, não. Eita! Nossa! Eu não vou crescer lá com muita vida. Vai chutar muito, filho da puta. Não! Você nunca faz isso. Ah. Ah não, cara, por que eu faço isso? Não! Ah, era pra pular. Ai caralho, tô cuzão. Morri. Eu nem cheguei na segunda fase. Ai, que eu faço? Eu não posso ficar errando essas porra não, caralho. Removendo a armadura.
Manfrel, essas duas vidas, depois que eu tiro, ele volta mais forte ainda, mano. A parada é aprender a passar essas duas vidas bem. Esse é o problema. Sim, eu até consigo passar essas duas fases, só que eu tô tentando aprender a passar sem apanhar. Aí que eu apanho mais. Porra, me flecha. Aí, ó. Eu tenho que lembrar que quando ele faz pra frente. Nossa, isso aí ele nunca fez. Eu tô tentando aprender a passar sem perder vida, tá ligado? Aí, ó. Tinha que ter apertado bolinha aqui. Eu consigo chegar lá, mas daí eu gasto tudo. E aí morro com dois golpes. Agora é aprender todos os padrões da primeira fase pra chegar bem na segunda. Ai, ai. Porra, ele me acertou. Ai, não devia ter feito isso. Porra! Eu não sei por que isso acontece. Essa burrice. Aí, ó lá. Tem que apertar outro botão.
empurrar quando ele me tira. Caralho, filho, você tá meio exagerado, hein? Ah, é quando eu desvio. Ai, eu apertei bolinha, que burro, velho. Ai, tô vendo. Ai, que bosta. Ah, eu pulei pra cima dele. Ai, não. O coração do menino, como é que fica? Nossa senhora. Nossa, vou ter que dar uma farmada agora, que bosta. Não sei onde que é bom farmar. Ah, vamos aqui na primeira área. Dar uma passada de faca na galera.
A véia morreu. Sai. Conan é fantasma. Nossa, eu quero isso aqui. Preciso lembrar de voltar. Cala a boca, meu filho. Thank you.
Jesus, como é que eu fiz isso? Jesus, que firmeza. Eita! Opa, onde que eu vou parar? Caralho, onde que eu tô, rapaz? Ali a ponte que eu passei. Ah, eu vou ter que tocar esse sino aqui. Fardo sombrio. Ah, eu vou usar essa porra, tá tirando? Deixa as coisas mais difíceis, caralho. Gastei o bagulho que eu não era pra gastar. Foi.
que é isso? Alguém depois de um poder te informou. Depois de quê? Depois de um poder te informou. Ah, que beleza. Cara, só umas duas lá, né? Mano, esses bichos aqui são pinto. Não tá morrendo pra mim, não. Caralho, eu não consigo mexer quando ele tá perto. Tem nada aqui? Ah, não consegui. Eu não tinha vindo aqui. Olha só. Eu vim dali. Vamos ver se consigo jogar essa bosta. Vem um só então. Tá. Eita! Nossa, morri, cara, velho.
Tá. Tudo. Mas eu não quero gastar meus bagulhos. Não quero farmar. Macaco. Macaco não tem vez aqui não. Ai, caralho. Eu vi que eu tô quase morrendo. Tô matando, ó. Eu só tô farmando porque eu tava lutando com um chefe lá. Matando cachorro agora. Já morreu. Cachorro bom é cachorro morto.
Diga que eu lhe digo. Meu tablet ele não aguenta, ele simplesmente desliga. Do latim, inflamare. Do português, parasita. Então, Dal, não é que eu tô travado. A primeira fase eu consigo passar. Eu tiro as duas vidas, beleza. Aí eu chego na segunda e ela é difícil. Só que eu tô tentando aprender a primeira fase e passar ela sem perder muita vida. Ah, eu vou ter que curar esse filho da puta. E aí eu não sei voltar. Do latim, parasitou. Do português, parasitar. É assim? Não. Você não sabe de nada. Você que sabe, né? Sim. Ué? Diga-me algo novo. Cura tudo. Aqui é. Agora eu não tenho mais nada pra curar. Ixi. E Kotaro. Mas do conto. O mai wa sagashite iru. Sore wa akashiroi ohana da. Ora no sagashite iru no wa mashiroi ohana ja yo. Como assim, Demo, Dol? anta sagashite kite kuretan da na. Arigato na. あんた、いい人だ。真っ白いお花か。そうだ、そうだ。Daí não adianta nada, a gente não tem TV a cabo, porra. Na sua casa tem TV a cabo, amor? Tem? Tem HBO lá? Não sei. Dá o fogo que tem chance de HBO estar tá liberada hoje. Ela vai falar, que é isso? Deixa eu ver como é que tá a minha grana aqui. Ah, tá bom. Eita, apertei o botão sem querer. Engraçado que a Ana não fala nada, aí eu falo Game of Thrones e ela começa a conversar comigo. Estou concentrada. Aham. Thank you.
acredito que eu fiz isso, velho. Eita, que foi isso, filho da puta? Enfia essa flecha no meio do seu cu. Eu não sei se você leu história, mas samurai era contra a flecha. Morri. Eu nunca vou conseguir passar essas duas fases sem perder vida, cara. Ai, por que eu estive pro lado sem ser só pra pisar? Essas flechas. Ai, que ridículo. Aquelas que vivem as venenosas. Nossa, como é absurdo. Ai, caralho, eu fico isso. Ah, pô. Ai, não
tá dando certo aqui não. Não posso andar quando ele faz aquela porra. Carai, Nameless King, tudo de doido. Ah, eu não posso andar quando ele faz isso, mano. Aí, ó, não anda, burro. Como andar? Meu Deus do céu. Você também tá nervoso, né, seu filho da puta? Toda vez eu faço errado, mano do céu. Não consigo mais acertar o bagulho, não é possível. Não, eu quero morrer dessa vez. Não posso errar na Paula. A bolinha. Como é que eu tô errando a bolinha na Paula? A bolinha é só... Não pode andar, é só apertar a bolinha. Fica quietinho, bolinha. Quieto, bolinha. É só ficar quietinho. Por que que eu ando? Aí, ó, que eu andei. Ai, você tem que voar, cara. Ah,
tá nervoso, Genichiro? Filho da puta. Bem, talvez hoje esteja liberado. Mas vocês têm HBO sempre? Ai, morri. Olha o que você faz comigo na porta. Gabaritaram uma prova do Dom. Ah, não é. Eu cliquei errado aqui. Essa porra. Pronto. Não entendi o que foi. Ou chuva que não acaba nunca. Porra, as flechas são muito imprevisíveis, viu? Eita, esse golpe Bread. Ah, mano, por que eu não tô mais conseguindo pegar esse golpe? Trocação é essa delícia, né? Eu nunca mais vou defender essa porra. Ah,
Deus do céu, a primeira fase eu perdi todos os meus potes. Que isso, filho da puta? Tá chovendo aí? Muito bom. Eu nunca mais vou defender essa porra. Cara, esse golpe tá me atrapalhando, me ajudando. Mas que filho da puta! Por que ela não pegou? Ai, meu Deus do céu. Eu acho que eu vou almoçar. Mais tarde eu jogo esse jogo que está me deixando nervoso. O que isso vai fazer? Porque eu estava molhando lá dentro. Não molha, né? Uhum.
Esse jogo me deixa nervoso. Eu vou comer, que eu ganho mais.